Boba, pessoal, tá aí, caiu. Galera, acho que é personagem, um pouco, não vai ver. Briga em nada, se você não sou outra. Assim sai, mas nós colocamos, agora eu comigo. Dá a comissão, acho que é isso. Tô encontrando, né? Hoje é 4, né? Que não é rasta, que é tira em nada, se você é de gol de vida, irmão, não sou outra. Pode. Yeah.